السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, na nossa aula anterior já havíamos feito uma introdução do Surat Hud, este Surat que é composto por 123 versículos. Surat Hud tem uma particularidade. Certa vez, consta isto, certa vez, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu perguntou ao Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e disse: Ma shayyabak ya Rasulallah? Ash-shayb é o cabelo branco, chama-se shaybun, o cabelo branco. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam já tinha começado a ter o cabelo branco e Abu Bakr Siddiq notou que a cabeça do Nabi a.s. já estava a tirar este cabelo branco. Então já estava a ter shayb. Por essa razão, ele pergunta ao Nabi a.s. Ma shayyabaka ya Rasulallah? O que é que te faz sair cabelo branco, mensageiro de Allah? Porque nós, normalmente, quando olhamos para alguém com cabelo branco, dizemos que olha, é da idade ou é de preocupações. Vejamos a resposta que o Nabi alayhi salatu wassalam deu ao Abu Bakr Siddiq. Diz: Shayyabatni Hudu wa akhawatuha. Este surat, Surat Hud e suas irmãs provocaram cabelo branco na minha cabeça. Quais são as irmãs de Surat Hud? Numa outra passagem, estes surat são elencados. Quando o Nabi alayhi salatu wasalam diz: Shayyabatni Hud wal Waqi'a, que é Surat al Waqi'a, Surat al Mursalat, Amma yatasa'alun, Idha ash-shamsu kuwirat. São estas as irmãs de Surat Hud. Com base nesta passagem do Nabi alayhi salatu wasalam, compreendemos que estes surates aqui elencados, Surat al-Waqi'a, Surat Hud, Surat al-Naba, Idha ash-shamsu kuwirat, todos estes surates têm um tema comum. O tema comum entre estes surates é que estes surates nos falam daquilo que vai acontecer no dia do juízo final. Aquilo que vai acontecer, os diferentes episódios que vão marcar o Qiyamah, encontramos alguns detalhes nestes surates. E sobre esse dia, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Al-Muzzammil que nesse dia até as crianças, uma criança, sabemos como é que é, até as crianças terão cabelo branco por causa daquilo que está a acontecer, não por causa da velhice. O medo, a preocupação é de tal maneira que até uma criança nasce-lhe cabelo branco só naquele dia. Yawma yaj'alu al-wildana shiba, no dia em que as crianças forem vistas como velhos. Nós aqui no Dunia também temos, né? Quando a pessoa perde noites, tem vícios, com 25 anos parece que está lá os 60 e tal anos.
Se isso acontece aqui no dunya, imagina no dia de Qiyamah. Então, o que significa que estas surats têm um tema comum, que é o Qiyamah, fala-nos daquilo que são os fundamentos da religião. Se nós olharmos para o Qur'an e o Karim, a maior parte dos surats, principalmente os surats revelados em Mecca, que é o caso do surat Hud, todos eles falam dos fundamentos do Islã, os princípios. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam ficou em Mecca 13 anos para ensinar e estabelecer estes princípios. E hoje nós pensamos que Tawhid é uma coisa que você pode estudar em 5 minutos, em uma semana, em um mês. É verdade que Tawhid é possível estudar em um mês. É possível. Quando se faz apenas leitura. Agora, os sahabas que aprendiam e punham em prática levaram este tempo todo, 13 anos. Estimados irmãos, a porta do Islã, ou a estrutura do Islã, é esta. Você, quando entra no Islã, a primeira coisa que deves conhecer são os fundamentos, os princípios, os alicerces. Depois é que vais para os detalhes. Mas muitos de nós sempre começa de contramão. Sempre começamos de trás para frente. Começamos a entulhar a pessoa que abraça o Islã com detalhes, depois é que vamos querer ensinar-lhe os princípios. É que os detalhes são os princípios, ficam imperceptíveis, não se consegue perceber. Então, é preciso conhecer. Vou dar um exemplo. Você chega, alguém abraça o Islã hoje, a primeira coisa que você vai lhe ensinar é que ele não deve ter fotografias penduradas nas paredes de sua casa. Não pode ter imagens. Ele não vai compreender a lógica disso. Diz, mas qual é o problema? Se eu tenho nas minhas prateleiras imagens de animais, de pessoas, de bonecos, não sei o quê, e depois nas paredes tenho fotografias da minha família, meus pais, meus avós, qual é o mal? Ele não vai compreender isto, por quê? Porque ele ainda não tem o princípio. Mas se você ensinar ele primeiro que o grande demolidor do imã é o shirk, e o Islã fechou todas as portas que conduzem para o shirk, e a maneira como o Shaitan começou a introduzir o shirk nos seres humanos foi de ter instigado o povo de Nabi Nuh a criar imagens dos seus virtuosos, depois daquela geração começaram a adorar estas imagens, aí ele vai perceber porque que o Islã proíbe pendurar fotografias ou colocar imagens. Porque ele já tem um princípio. Afinal, o objetivo disso, a razão da proibição disso, é exatamente para não cairmos no shirk. Então, Surat Hud, como outros surates, vem estabelecer estes princípios que cada um de nós, de forma individual, deve conhecer. E aqui vamos encontrar alguns desses princípios que o Islã, desde o início, procurava estabelecer. No primeiro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Alif Lam Ra. Nós já explicamos isto. Alif Lam Ra são caracteres do alfabeto árabe. E é através destes caracteres que o Qur'an foi compilado, que o Qur'an foi revelado. Através destes caracteres. Alif Lam Ra. Os mesmos caracteres que os árabes usavam na sua língua, na sua linguagem, no seu idioma. Mas mesmo assim, ainda tinham coragem de acusar o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam de ter sido o autor deste Qur'an. Para eles, o Qur'an não tinha nenhuma origem divina. O Qur'an era um produto humano, cujo autor era Muhammad alayhi salatu wassalam. Então, vamos encontrar neste surat aqui um desafio que Allah faz aos árabes. Que se vocês acreditam que Muhammad foi o autor deste livro, então produzam pelo menos 10 surats iguais ao Qur'an. Não conseguiram responder a este desafio.
Então, um livro composto por caracteres que vocês usam no vosso idioma, entretanto não conseguem trazer um único surat semelhante ao Coran, sabendo que Muhammad alayhi salatu wassalam nunca foi à escola nenhuma. Então, como é que vocês explicam esse fenômeno? Nos dias de hoje, teriam dito assim: são fenômenos naturais. Não, isso tem que ter uma explicação. Um homem que nunca foi à escola, não aprendeu, não sabia ler nem escrever, entra numa caverna e da caverna sai com versículos deste livro, e que os próprios árabes, que conheciam profundamente a língua árabe, jamais conseguiram produzir um surat semelhante ao Corão. Este é um fenômeno. Expliquem. Então, Alif Lam Ra, Kitabun Uhkimat Ayatuhu Thumma Fussilat Min Ladun Hakimin Khabir. Este é um livro. Kitabun é um livro. Uhkimat Ayatuhu. Os seus versículos passaram por dois processos. O primeiro processo foi Ihkam. O segundo processo foi Tafsil. O que é Ihkam? O que é Tafsil? Ihkam significa, dentre várias coisas, que cada palavra, cada versículo, cada significado, Allah subhanahu wa ta'ala colocou neste livro com sabedoria. Com sabedoria. Se você retirar uma palavra e substituí-la por uma outra, mesmo que seja sinônima, estraga o conteúdo. O Corão é assim. É por esta razão que, certa vez, um muçulmano estava a recitar o Corão perante um árabe beduíno. Os árabes beduínos são árabes do campo. Às vezes não têm instrução nenhuma. E este nem sequer era muçulmano. Então ele está ali sentado a ouvir este muçulmano estar a recitar o Corão, e estava a recitar precisamente o Surat al-Ma'ida, onde Allah diz: وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللَّهِ. Ele terminou dizendo: وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ. Vejam, وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ, quer dizer, o ladrão, quer dizer, o ladrão e a ladra, pessoas que roubam, فَقْتُعُوا أَيْدِيَهُمَا, devem ser amputadas as mãos, isto é a pena, جَزَاءً بِمَا كَسَبَ, como uma condenação por aquilo que cometeram, naquela min Allah, e como um castigo de Allah. Depois termina dizendo, e ele, este árabe recitou assim: Wallahu ghafurur rahim, e Allah é indulgente e misericordioso. O árabe beduíno imediatamente disse: estas palavras são tuas ou são de outra pessoa? Disse: estas palavras não são minhas, são palavras de Allah. Diz que juro por Allah que não são palavras de Allah, não pode terminar assim. Alguma coisa aí, há uma falha aí. Ele voltou a ler, apanhou afinal o versículo e dizia: Wallahu azizun hakim. Quando recitou, o beduíno disse que agora são palavras de Allah. Como é que ele descobriu? Qual é a diferença entre Wallahu azizun hakim e Wallahu ghafurur rahim? É que nós estamos aqui a falar, quer dizer, Wallahu ghafurur rahim, Allah é indulgente e misericordiosíssimo. Wallahu azizun hakim, Allah é poderoso, sapientíssimo. Ele viu, o início do versículo está a falar de uma condenação. Aqui condena-se um criminoso. Como é que vai terminar com misericórdia? Só pode terminar com poder e sabedoria. Pelo poder que Allah tem, condenou o ladrão a essa pena. E pela sabedoria que ele tem, escolheu apenas amputar a mão a partir do punho. Só isso.
É por isso que no Sudão havia um homem que se ria muito dessa regra. Escolhe, mas que história é essa de botar a mão do ladrão? O que é que ele fez? Não, isso era já no tempo lá das barbaridades, não sei o quê. Então, este homem sai uma vez, vai fazer Hajj. Pela primeira vez na vida, não conhecia ninguém na Arábia Saudita. Sabe, Allah faz das suas, ali onde é difícil roubar, mas ele foi roubado. O homem já não tinha nada, nem tinha como voltar para o seu país. Começou a mendigar para ver se conseguia passagem de regresso. Então, quando voltou, perguntaram o que que aconteceu. E ele contou, olha, eu fui roubado, passei mal, nunca na vida pensei que eu fosse mendigar, mas aconteceu. Com tanta gente que há lá que poderia ter paixão ou compaixão com esta pessoa, mas não. Allah deixou-lhe a si mesmo. Então alguém lhe perguntou, mas que tal se tivesses apanhado o ladrão? O que é que farias? Quer dizer, cortávamos a mão. Ele disse, cortar a mão? Cortava-lhe o pescoço. Ele disse, estás a ver, meu irmão? Allah só pediu a mão, você já está a pedir o pescoço do ladrão. Às vezes nós, na nossa ignorância, pensamos que são penas duras, mas é bom que seja assim. Allah sabe por que é que fez isso. Então, estes versículos foram construídos de tal maneira que você não consegue alterar absolutamente nada e falam dos princípios do Islã. Mas, ao mesmo tempo, dentro dos mesmos versículos, encontramos muitos detalhes. Fussilat. Há tafsil. Há detalhe. Allah detalha onde é preciso detalhar e ali onde não é preciso detalhar, Allah não detalha. Deixa. Então, o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam vem detalhar. Este exercício todo não foi feito por um ser humano. Min ladun hakimin khabir. Este exercício todo foi feito a partir de quem? Min ladun hakim. A partir de um sábio. Khabir, experiente. Portanto, o Corão, a estrutura do Corão, a mensagem do Corão, não são coisas que foram feitas assim, quer dizer, agregados daqui e acolá, juntar isto aqui. Não. Allah sabia, quando revelou o Corão, sabia perfeitamente. Então, o livro tinha que vir assim. Mas Allah fez tudo isto ao Corão para quê? Detalhou uma parte, noutras partes generalizou. Allah, quer dizer, fez uma estrutura do Corão quase impenetrável para qualquer tipo de subversão. Allah fez tudo isto para quê? Por uma razão simples. Allah ta'budu illallah. Para que não adorassem senão a Allah. Allah criou uma muralha para a nossa própria proteção. E hoje, se a nação muçulmana existe, é graças à existência do Coran que Allah permitiu que existisse. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nós revelamos a recordação e nós a preservamos. Allah preservou o Coran. Estimados irmãos, digo-vos uma coisa. Se o Coran tivesse desaparecido hoje, o Islã já teria desaparecido há muito tempo. Este Coran, não há força nenhuma capaz de fazer desaparecer da face da terra. Por essa razão, nós temos sempre o original. O Coran é somente o original. O que aparece depois são interpretações, são traduções. Por exemplo, a tradução do professor Samir e recentemente a tradução do Sheikh Aminuddin são traduções. Não é o Corão. São traduções do Corão. É bom que fique isto claro, porque alguns irmãos às vezes nos perguntam, Sheikh, para eu ler a tradução tenho que fazer o wudu? Ou se eu estiver a ler só a tradução, perante Allah terei recitado o Corão? A resposta é que não. Tradução é tradução. Tanto que a escolha de palavras na tradução são do tradutor, não são de Allah.
O que Allah escolheu e fez foi este Corão. Se você recitar Alif Lam Ra, Kitabun Uhkimat Ayatuhu, Thumma Fussilat, Miladun Hakimin Khabir, esta é a palavra de Allah. Agora, se aparece alguém a dizer que este é um livro, Alif Lam Ra, são caracteres da língua árabe, Kitabun, é um livro, Uhkimat Ayatuhu, cujos versículos foram estruturados de certa forma, Thumma Fussilat, depois foram detalhados a partir de um sábio experiente. Isto é tradução, não é Corão. Portanto, as regras inerentes ao Corão não se aplicam às traduções. Por exemplo, nós temos regras que temos que observar. O Corão não pode estar no chão, não pode estar nada acima do Corão. Temos que pegar este livro com respeito. Essas regras não se aplicam à tradução. Allah ta'budu illa Allah, para que não adorassem senão Allah subhanahu wa ta'ala. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Na verdade, eu sou para vós um admoestador e um alvissareiro. Eu vos admoesto e anuncio as boas novas para aqueles que seguirem as orientações de Allah. O que é que nós encontramos aqui nestes versículos? Allah ta'budu illa Allah, tawhid. Não adorar senão Allah. A nossa missão como criaturas é a adoração a Allah. A quem nós devemos adorar é Allah. Estes são princípios de tawhid. Depois de adorarmos Allah, e como é que vamos adorar Allah? O único caminho que nós temos que seguir é seguirmos a revelação, a mensagem deixada pelos mensageiros. E no último caso, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Não há outra forma de adorar Allah corretamente sem seguir os ensinamentos do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. وَأَنْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Também o profeta foi enviado para exortar a humanidade a voltar arrependido ao seu Senhor. وَأَنْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, para que peçam perdão ao vosso Senhor. ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. Depois, estimados irmãos, استغفار e tauba. Aqui vem, são duas coisas. وَأَنْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Estagfiru é pedir perdão. ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. Tauba é arrepender-se. A pessoa pode se arrepender. Não, eu não faço mais isto. Mas ainda não pediu perdão. Oh Allah, perdoa-me. São duas coisas diferentes. Então aqui o Islam nos ensina a pedirmos as duas coisas. Pedido de perdão e arrependermos-nos dos nossos pecados. Quando isso acontecer, yumatti'ukum mata'an hasana. A palavra yumatti'ukum, que é tamattu', tamattu' é deliciar-se. Deliciar-se. Gozar. É que o significado da palavra at-tamattu. Então, nós, quando temos uma boa casa, uma boa viatura, filhos bem educados, né? Não há doença, isso, esse conforto todo chama-se matar, prazer. Então, quando vocês pedirem perdão, quando vocês se arrependerem dos vossos pecados, seguindo as orientações deixadas pelo Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, e tudo isso vos conduzir a adorarem a Allah subhanahu wa ta'ala, então vocês sentirão o prazer da vida. O prazer da vida não é apenas tendo os bens materiais. Prazer da vida é quando você adora Allah, você reconhece Allah, você sente um prazer. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalim musamma. Mas este prazer, o prazer, por mais prazeroso que seja, enquanto estamos aqui na vida terrena,
tem sempre um tempo limitado. Ila ajalim musamma. O que é que Allah quer nos ensinar aqui? Quer nos ensinar que os prazeres da vida mundana não são eternos. A vida eterna é no Akhira. Aqui somos passageiros. Aqui somos passageiros. Mas, entretanto, o ser humano, na sua ignorância, procura viver a eternidade aqui. Mas aqui não é lugar para a eternidade. Não é. Nós fomos criados para vivermos essa eternidade, mas não para este mundo, no outro mundo. Muitas pessoas, às vezes, não pedem provas. Olha, mas quais são as provas de que nós seremos ressuscitados? Que haverá Qiyamah, haverá outra vida. Há muitas provas. Às vezes, as provas não são materiais, mas é só refletirmos um pouco. Uma criança que está no ventre materno, por exemplo, uma criança que está no ventre materno, nós conhecemos aquele espaço do ventre, são alguns centímetros só. Mas ele vive lá, de repente, Allah dá-lhe membros. Tem braços, tem pernas. Estimados irmãos, a pergunta que podemos aqui fazer: a criança no ventre materno precisa de pernas para fazer o quê? Vai para onde? Tem ruas ali para andar? Não tem. Precisa dos braços para quê? Se ele alimenta-se através do cordão umbilical. O alimento pronto. Mas Allah já lhe dá lá dentro. Pois assim, a criança olha para si e diz: olha, mas isto serve para quê? Ele não compreende para que é isto. Olha para as suas pernas e diz: olha, mas isto é para quê? Como é que se usa isto? Ele não vai compreender a utilidade desses membros. Mas quando nasce, começa a mexer as coisas, começa a andar, ele ganha noção de que, ah, afinal, aquelas pernas que me deram lá no ventre materno não era para usar lá, era para usar aqui. Tinha utilidade, só que ali não era o momento. Aqui já começa a ver que afinal isto tem utilidade, é para andar. Os braços é para trabalhar, já tem utilidade, mas Allah deu-lhe lá. Então, ao lhe dar no ventre materno, era uma indicação que ele não tinha sido criado para viver eternamente naquele espaço do ventre materno. Significa que chegaria um tempo em que ele deveria sair daquele mundo para um outro mundo, onde fosse usar aqueles membros, porque Allah não lhe deu em vão. Não há nenhum órgão a mais no nosso corpo. Não há. Tudo está cronometrado. A mesma lógica podemos usar para visualizarmos a vida do além. Nós estamos aqui no mundo, Allah deu-nos a capacidade mental, nós pensamos. E quando nós pensamos, o que é que nós pensamos? Nós gostaríamos de viver eternamente. Gostaríamos de viver sem doenças. Gostaríamos de viver longe da pobreza. Mas a pergunta, aqui no mundo é possível realizar isso? Não é possível. Aqui não vivemos eternamente. Contra a sua vontade acabas adoecendo. Contra a sua vontade você torna-se pobre. Nós gostaríamos de viver sem trabalho nenhum. Tudo que precisamos está ali. É por isso que as pessoas, os poetas sonham muito, dizem: gostaria de ser como um pássaro, viver livremente. Mas aqui é possível? Não, tu tens as barreiras do tempo, passado, presente e futuro. Gostaria de ter os meus pais aqui, estou com saudades deles, mas já morreram. Onde é que vão encontrar? Aqui no mundo é possível realizar esses sonhos? Não, não é possível. Mas, entretanto, são pensamentos que Allah te deu, está a passar aqui no teu cérebro. Allah teria criado esses pensamentos para não encontrar nenhum espaço onde possam se realizar. Mas quando vamos ler o Corão, vamos encontrar Allah nos falar no Jannat. No Jannat não há trabalho, no Jannat não há cansaço, não há pobreza, não há velhice, não há doença. As famílias no Imã encontram-se, a reencontro das famílias, e ali só há vida eterna, khalidina fiha abadan. Então, a existência desses pensamentos nas nossas cabeças
é uma prova de que nós teremos que viver num mundo onde vai ser possível materializar isso, concretizar isso, da mesma forma que a existência de membros para uma criança, quando estava ainda no ventre materno, era um sinal de que teria que vir para um mundo onde vai usar. Essa é uma questão de raciocinar só. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: يُمَتِّعُكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا. E nesse dia, quando este mundo acabar, ou mesmo ainda neste mundo, Allah subhanahu wa ta'ala concederá a cada generoso o resultado da sua generosidade. كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا. Se você tem conhecimento, usaste o teu conhecimento para o bem da humanidade, Allah vai te recompensar. Se tens forças para trabalhar, usaste o teu trabalho em benefício da humanidade, Allah vai te recompensar neste mundo e no outro mundo. وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا وَإِنْ تَوَلَّوْا. Mas se virarem as costas e desdenharem esta mensagem, فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ. Diga que eu temo por vós o castigo de um grande dia. Então, o resultado nefasto de nós virarmos as costas à orientação de Allah, à mensagem de Allah, são as consequências que vamos sofrer dessa negação no dia do juízo final. إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ. Saibam que o vosso retorno será para Allah. Todos nós voltamos para Allah, porque dele viemos e para ele retornamos. Por isso, quando alguém morre, o que é que nós dissemos? إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Nós somos de Allah, viemos de Allah e para Allah voltamos. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ila Allahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. E Allah subhanahu wa ta'ala tem poder sobre todas as coisas. Estimados irmãos, aqui encontramos os princípios e os fundamentos do imã do Islã. Portanto, o Islã, qualquer imã, deve assentar sobre estes princípios. O reconhecimento de Allah como único merecedor de nossa adoração e devoção, seguir a linha traçada pelo mensageiro de Allah, portanto, Islã é seguir a linha do profeta, Islã é arrepender-se porque somos pecadores e o único que pode nos perdoar os pecados é Allah, Islã também é estarmos sempre cientes de que nós podemos viver, mas as nossas ações vão resultar em ou condenação ou recompensa. Portanto, a nossa posição no Akhira vai depender em grande parte daquilo que foi a nossa prática, o nosso comportamento nesta vida, e que nós não estamos aqui eternamente neste mundo, mas voltamos para Allah. Estimados irmãos, quando nós colocamos estes princípios como os alicerces da vida que nós escolhemos viver, o nosso comportamento vai tomar a mesma cor das nossas convicções. O comportamento sempre vai tomar a cor das nossas convicções. Se a nossa convicção é de que nós não estamos aqui eternamente, então o comportamento também que vamos emitir vai nos dar essa direção. Você, quando olha para uma pessoa, mesmo que seja um muçulmano, a maneira como vive é como alguém que não espera morrer nunca. Aquilo que faz, aquilo que prepara, quer dizer, ele está mais procurado, quer dizer, ele está mais virado para a vida terrena do que preparar-se para o Akhira. Você já sabe que este, ele até que pode dizer La ilaha illallah, mas não acredita nestes princípios. Nem tão pouco.
Porque verdadeiro crente, ele procura ainda se desfazer de muitas cargas. Porque ele sabe que depois há julgamento. Perante Allah há julgamento. E nós seremos interrogados por cada coisa que adquirimos aqui. Como é que adquirimos, como é que gastamos. Ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Estes são os princípios do Islã. Nós não conseguimos praticamente alterar nada, porque mais adiante Allah subhanahu wa ta'ala diz, antes de irmos para o versículo a seguir, reparem, estimados irmãos, neste hadith do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ele diz para Sa'd ibn Abi Waqqas, وَإِنَّكَ لَنْ تُنْفِقَ نَفَقَةً تَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللَّهِ إِلَّا أُجِرْتَ بِهَا حَتَّى مَا تَجْعَلُ فِي فِيِّ امْرَأَتِكَ وَإِنَّكَ, na verdade, لَنْ تُنْفِقَ نَفَقَةً تَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللَّهِ, tu não gastarás nada procurando a satisfação de Allah, إِلَّا أُجِرْتَ بِهَا, sem que tenhas a recompensa disso. Quer dizer, tudo que você gasta com o niyat, com a intenção de agradar Allah, não interessa a porção disso que você gasta, mesmo que seja 50 centavos, mas qual foi a sua intenção? Foi de agradar Allah. Então podes ter certeza que terás a recompensa disso. O Nabi alayhi salatu wasalam diz, Hatta ma taj'alu fi fihi imra'atika, até aquilo que você coloca na boca da sua mulher. Não tens obrigação de sustentar? Tens obrigação, mas mesmo assim és recompensado. É dever você sustentar a sua mulher, mas és recompensado por isso. E neste hadith há uma coisa de que muitos de nós não se apercebem. As pessoas olham apenas para o formato do sadaqa. Porque o hadith, o que o hadith está a sugerir? Está a dizer que tudo que você gasta, Allah recompensa-te. Mesmo aquilo que você coloca na boca da sua mulher. Isto é, o sustento que você traz para a sua mulher, perante Allah, é recompensado por isso. Mas neste hadith há condimento especial para os casados. Muitas vezes não fazem. Vejam até o Islã onde chega. O hadith diz, Hatta ma taj'alu fi fihi imra'atika, até aquilo que pões na boca da sua mulher. Já estão a ver esse gesto, estimados irmãos? O gesto carinhoso. Quer dizer, não basta só comprar, toma lá, vai lá cozinhar, está aí. O hadith não sugere isso. Ela já preparou a comida. Trouxe comida que você comprou, deixou ali. Então você estica a mão, leva e põe na boca da sua mulher. Este gesto carinhoso está aqui no hadith. E nós conhecemos este gesto, mas não no casamento. No dia do casamento, só esse único momento que nós percebemos, quando corta-se o bolo e depois viram, não sei, as mãos, depois põe ela põe na boca dele, ele põe na boca dela. É só ali, depois ali, assalamu alaikum. Acabou. Já viram? Mas aqui o hadith não está a dizer só no momento de casamento. Está a dizer sempre. Este gesto carinhoso, você levar a comida, pôr na boca dela, perante Allah logo tens thawab. E hoje eu tenho certeza que quando vem alguém a fazer isto, o sheikh, o que é isso? Tem vergonha. Mas como? Então o chefe faz isso, como se o chefe fosse um anticristo. O Nabi sallallahu alaihi wasallam fazia isto. Ele pedia a Aisha água e pedia para que ela bebesse primeiro. Então ela bebia, o Nabi sallallahu alaihi wasallam depois levava o copo e ia colocar os lábios exatamente no local onde a Aisha colocou os lábios dela. Talvez, estimados irmãos,
Estes gestos carinhosos fazem parte de ibada. Não é? Chegar, brincar com ela. E o Nabi Sallallahu Alaihi aconselhou isto. Quando você vai casar, tens que escolher uma mulher, uma das qualidades boas numa mulher é aquela que gosta de brincar. É por isso que quando um homem em Medina casou, o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam perguntou, casaste? Quer dizer, o homem veio, onde é que estavas? Ele logo disse, Ya Rasulallah, eu casei. Disse, então, casaste com quem? Virgem ou não virgem? Disse, não, casei com uma mulher já tem uma certa idade. Disse, Halla bikran tuda'ibuha wa tula'ibuka. Por que não casaste com uma mais nova? Não é? Para que pudesses brincar com ela e ela brincasse contigo. O que é que o hadith está a sugerir? Uma mulher que não gosta de brincar com o marido não é bem-vinda no Islã. Estimados irmãos, nós terminamos aqui no versículo 4. Vamos retomar, insha'Allah, na próxima semana, a partir do versículo 5 de Surat Hud. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.